Pensaste ao meu irmão, como fez o alicerce da fé. Se a estrutura é forte e firme, pra permanecer de pé. Tenha grande segurança contra a tempestade e a maré, como no mar e na terra. E eu quero pisar com fé, com a leveza da alma de Jesus de Nazaré. Alicerce não estiver bom, está correndo perigo de cair até no chão. É tempo de reconstruir bem depressa, querido irmão, como no mar e na terra. E eu quero pisar com fé, com a leveza da alma de Jesus de Nazaré, com a leveza da alma de Jesus de Nazaré.